Olá, meus amigos do canal, estamos aqui numa igreja, por sinal, muito antiga, chamada Igreja do Carmo, em Olinda. Ela está precisando de uma boa restauração, essa é a grande verdade. Bom, gente, é o seguinte, depois de tudo isso, nós vamos saindo daqui e nós temos que ir para um outro lugar. Por quê? Porque nós vamos conhecer um lugar onde a gente consegue ter uma visão bem maior. Peraí. Olha aí. Ah, gente, olha, eu tô gravando aqui pro canal. Posso gravar? Pode. Moça bonita, você vai fazer parte do canal do Cício e da Madalena. Dá uma olhada. Dá uma olhada no raibão, mamãe. Olha só. Que Deus guarde você, te dê muita saúde, viu? Você seja uma bênção na mão da sua família. Que coisa linda. Muito bem, depois dessa bênção aqui, eu vou dar uma volta aqui para vocês terem uma noção. Nós estamos ali do outro lado da Biblioteca Pública de Olinda. E aqui é a chamada Praça do Carmo, gente. Praça do Carmo, certo? Muito bem, muito bem. Gente, nós estamos agora aqui com o pessoal carregando o móvel. Esse móvel é um móvel... Doação da igreja. Fala um pouquinho sobre esse material, é que tá pesado. Não fala não, porque não vai aguentar. Foi da casa de Dom Pedro. Verdade, meu amigo? Não, brincadeira. Ah, tá bom, porque se fosse, tem que ser lá no estado de São Paulo. Dá uma olhada só que chique, ó. Eu não vi direito, mas não estão carregando morto ali não, tá, gente? Tá carregando, na verdade, móveis antigos. Se tá colocando ali na frente, eu vou gravar é lá. Ah, eu vou gravar é ali, ó. Estão colocando ali como se fosse uma exposição. Aliás, já vou estar chegando lá para não perder essa chance. Olha só. Canal do Cícero e Madalena. Deixa eu ver isso aqui, pessoal. Olha só. Na verdade é o seguinte. São móveis antigos. Aliás, bota antigo nisso, né? Porque lançamento 2023 aqui não pode ser. Mas olha que graça. Dá uma olhada nesse carrinho de servir chá. Pelo menos é o que eu acho. Tem tudo para ser assim. E aqui do lado, uma mesa. Que eu tenho uma quase. Eu disse quase, tá, pessoal? Igual. Mas não é igual. Mas quase. E lá está meu povo. Bom, lá vai Madalena subindo a escadaria da Igreja do Carmo. E eu estava ali agora com... Eu vou chamá-lo de meu parceiro também. O rapazinho foi subir um drone, Mini 2. E tem essas famosas... Eu não sei se eu posso chamar de palmeira imperial. Eu creio que sim. E infelizmente o vento jogou contra as folhas ali. Ele acabou caindo. E o rapaz está muito chateado com a situação. Tem um pessoal retirando móveis daqui, aqueles que eu acabei de gravar ali embaixo, e estava me dizendo que são móveis bem antigos, bem antigos, que eles estão removendo. Não perguntei para onde. Não perguntei. Mas estão removendo, estão lá embaixo. E aqui estamos nós nos aproximando da Igreja do Carmo. Meu filho, mais meus amigos. Ali está a Madalena. Uma visão daqui do alto. Agora eu vou dar uma volta aqui no entorno da igreja. Nós temos aqui no alto um pátio. Tem vários, eu vou chamar de banco, pessoal. Se eu errar em alguma coisa, vocês me perdoem. Eu não sou guia turístico. Estou apenas registrando o lugar que estou passando. Mas aqui tem como se fosse bancos, né? E o que eu admiro também é isso, ó. Trabalho em pedra que eles fizeram aqui. Um calçamento. Aqui tem um pequeno pórtico ao lado da estrutura da torre. E... da igreja. Vou dar uma volta aqui apenas para que a gente possa registrar esse local. Como eu não estou com a minha outra câmera de zoom, que contém zoom, na verdade não é câmera de zoom, uma câmera que contém zoom, não dá para mostrar, mas ali do outro lado é o mar. Nesse lugar aqui que vocês estão olhando, dá para vocês ver. E aproveitando, quero dizer que aquele pé ali embaixo de um
fruto chamado jenipapo, que eu gosto muito. Madalena não viu porque ela não veio para cá, certo? E agora eu vou voltar para cá, quando eu estava gravando, para dizer para vocês que eis aqui a lateral da igreja Nossa Senhora do Carmo. Ou do Carmo, eu tenho que ter certeza depois. Se eu falar alguma coisa errada, vocês mais uma vez me perdoem. Mas como estava marcado lá embaixo Praça do Carmo, pode ser que seja Igreja do Carmo ou Igreja Nossa Senhora do Carmo. Um dos dois. Falei para o meu filho dar umas explicações para nós. Ele disse: pai, eu não sou guia turístico, então eu posso falar alguma coisa que não está correta e passar vergonha. Então fica assim. Estão ali embaixo, dando uma volta. Eu vou continuar por aqui. Caminhozinho de pedra. Está um dia muito gostoso hoje. Aqui no alto está um vento muito agradável. E estamos agora na parte de trás da igreja. Eu não sabia, porque eu não conhecia o lugar, mas aqui tem um local onde entram os carros. Aqui os carros vêm e ficam aqui atrás. Naquela parede ali tem quatro pontas de madeira trabalhada. E com certeza lá para dentro deve ter algo que ela está sustentando. Pensa aí. Também, e as paredes são bem grossas, pessoal, grossas mesmo. Essas igrejas antigas, elas tinham materiais que nem nós, não era, né? Tem material ali mesmo que veio de Portugal. Muito bem, mais uma vez registrando para vocês e para mim também. Pois é, gente, uma das coisas que me encanta são essas construções antigas, como esses arabescos que tem em cada uma delas. Pode ver que aqui tem quatro casas com quatro frentes diferentes. Quando eu estou passando, tem mais uma ali, então já são cinco. E nenhuma tem a frente igual a outra. Sem contar aquela maior lá, que não faz parte dessas pequenas que eu estou falando. Então eu acho maravilhoso esse sistema antigo de construção. Mesmo porque eu amo coisas antigas, né? Olha só o tamanho dessas telhas, que também não são telhas, logicamente, bem conservadas, porque o tempo se encarrega de deteriorar, como é que é? Deteriorá-las. Oh, enrosquei, quebra a língua. E aqui tem outra frente, uma árvorezinha ali, que vai, onde aquela árvore vai soltando suas raízes, ela também vai abrindo a construção, gente. Lá em São Paulo eu cheguei a ver um que partiu uma parede, então lá para trás ela ainda existia, bem maior do que aquela ali. E olha só como o pessoal antigo construía de uma forma muito bonita. Infelizmente hoje as construções modernas não carregam mais essa beleza antiga que tem aqui, tá? Olha só que, no meu ponto de vista, olha só que lugar bonito. E esse carro aqui tá pichado. Rapaz, olha só que interessante. Material para tatuagem, então é isso. Muito, muito interessante. Essas ruas aqui, com essas casas bonitas, é o que eu falo que me encanta. E olha só que interessante. A gente que vem de São Paulo, capital, conhece como Ladeira Porto Geral, um local que tem lá. E aqui é a Ladeira da Sé, que vem dali de cima. Vem lá do alto, continua aqui, ó, Ladeira da Sé, e vai até no pé final, lá embaixo. E vou continuar firme aqui no mesmo lugar que estão os meus queridos. Eu vou andar um pouco mais rápido, porque querendo ou não, estou atrasando eles. Isso aí é mais do que bom, né, gente? Um local bem antigo, muito agradável de passear.
onde eu me sinto muito bem. Olha só, construções antigas, bonitas. Ali tem Ladeira da Sé, eu conheço a Ladeira Porto Geral. Falei até sobre isso ali porque achei interessante. E olha só, pessoal, esses pés de... Não conheço. Se alguém conhecer, coloca nos comentários aí, porque eu não conheço. Olha só que pés bem, né, bem antigos. É, parece, pelas... Olha o fruto no chão. Tem... Ah, é isso, olha como é que o rapaz é observador. É, são pés de sete copas, ou pata de vaca, ou algumas pessoas chamam até de fruto do morcego. Olha aqui, ó. É da família, se não for igual, é da família. Só que ela deu diferente, né? O sete copos, ela... Ela dá sete camadas, essa daqui, olha. Quantas camadas que não deu pra sair pra cima? Ela tá igual a árvore normal. É. O que é, bem? O que você viu de interessante ali, negra? Ah, é. Nós achávamos que ali era rua, nós fomos lá. Ah, não são, né? E ali um boneco lá. É. O boneco de Olinda. Leva pra mim? Leva. Muito bem, gente. Vamos continuar pra cá. Acho que não. Estamos diante de mais uma igreja. Está escrito aqui, reconstruída em 1919 por iniciativa do irmão benfeitor Antônio Carlos de Ferreira. Não, Antônio Carlos Ferreira, não é de Ferreira não. Tá? Ele veio um rapaz dar uma olhadinha, talvez seja uma pessoa que trabalhe com... sei lá, eu estou falando que eu acho, né? Seja um guia turístico que veio ali para nos ajudar. E a Madalena fazendo algumas fotografias ali de um pé de primavera. O Rafael fazendo foto dela lá, guardada lembrança. E aliás, ela tá muito alta, mas ela tá muito bonita também. Certo? E aqui do lado nós temos uma escola. Lá está a Madalena fazendo fotos do nosso querido Ademir com sua esposa, Tereza. Mais uma vez passando aqui, não, me perdoem. E mais uma vez gravando aqui, eu nunca passei aqui antes, então não posso falar isso. Esses locais que eu acho tão bonito. Como sempre, um pombinho aqui pra... Nosso amigo trabalhando, enquanto a gente descansa, ele trabalha. Que Deus abençoe você, jovem. Obrigado. Vamos ali agora para a frente, conhecer mais. E eu acho bonito essas casas coloridas, né? Azuis, amarelas, laranja, verde. Acho muito bonito. Pessoal, lá onde nós estamos hospedados, eu vi esse pé de fruto. Aí eu perguntei para uma das pessoas que fruto é esse. Ela me disse que é o chamado fruta-pão. Aí descendo ali, olha o que eu encontro aqui. Uma fruta caída no chão, o que a gente chama de fruta-pão. Eu vou pegar, vou levar para a Madalena conhecer, para o Ademir conhecer, porque felizmente eu tive acesso a esse fruto. Nós estamos ali, estamos indo devagar porque o calor está muito forte, já são meio-dia e nós estamos andando a pé, subindo ladeira, vai cansando. Uma outra coisa que eu também não conheço é essa qualidade de flor aqui, ó. Linda flor, por sinal. Deixa nos comentários vocês que são aqui da região que flor que é essa, tá bom? Eu agradeço. E vamos subindo aqui. Eles pararam ali um pouquinho na sombra para descansar enquanto que eu desci aqui pegar esse fruto. Dá para abrir?
Parece um abacate? Será que é avocado? Bom, não dá pra abrir mais, né, rapaz? Parece que não é fruto comestível, não. Ele é inteiro interligado, ó. Acho que é comestível, sim. No momento exato, dá pra comer. Sei lá. Bom, de qualquer maneira, só pra mim ter uma noção. Pai, ele tem uma massa, mas né? Ele tem umas fibras interligando. Então, talvez seja aí. Deixa eu tirar uma foto, vira ele, onde tá? Onde... Que fruta que é essa aqui? Essa daqui é a fruta pão, essa daqui não presta porque ela caiu, ela tá podre. Mas ela fica, só presta ela para cozinhar ou inchada. E madura não presta porque fica muito mole. Ah, então, ela é existe um ponto exato. Existe sim, entre não muito madura e também não muito inchada. Não chama de vez. E ela só presta quando ela tá maiorzinha. E essa daqui, vocês encontram assim em feiras aí, em algum lugar, em mercado. Tem pessoas que passam vendendo também. Agora, quando ela cai, ela realmente não tá prestando mais. Ah. Ela é comida crua ou ela é comida Ela é comida cozinhada. E boa mesmo ela com a charque. É uma delícia, cozinhada com charque. Imagina, então, deve bem ser quentinha. Muito bom. É muito boa a fruta pão. Aqui é conhecida como fruta pão, essa daqui. Só que essa tá nova e não presta porque já caiu. Agora me fala a rádio que você trabalha com essa voz aí. Eu trabalho em rádio não, mas eu já fui animador de palco. É, rapaz, você tem uma voz de locutor, camarada. Uma banda que eu apresentei foi de Calvi Duran, na Associação Atlética Bandeira. É, essa voz sua aí é daquelas uma que pega o microfone e fala uma coisa, hein? É, mais ou menos. Obrigado, Peru. Mas eu sou auxiliar de serviços gerais da ADSEB. Trabalho na creche Alcide e Restelo Tedesco, lá na Caxangá. Parabéns. Obrigado. Você vai aparecer no canal do Cícero e da Madalena. Ok. Foi um prazer conhecê-lo. Luciano, meu nome. Vocês, bom trabalho. Deus abençoe. Valeu, tchau. Luciano. Obrigada. Nada. A manga formiga, a manga... Deliciosa. O Ademir conseguiu uma manga. Duas mangas? Tereza. Ali num pé. Caladinho, ele não falou nada. Agora estão aqui, ó. Pessoal chupando, ó. A Daniela falou que tem um saborzinho de manga formiga. É uma qualidade de manga que nós temos lá no estado de São Paulo, que, aliás, eu gosto muito. Tá uma delícia. Dá um naco aqui pra eu. Experimenta um taco aí. Vai lá. Mas é manga formiga? É, né? O gosto dela é. É. Só que essa aqui é nascida. Olinda. Olinda. Isso é manga formiga da Olinda. Da Olinda. Mais? Cadê a outra? A Comeram? Outra que ele achou tava metade estragada. Entendi. Aí, lá tem pé. Eu não vi. A gente falou, da Ademir falou, mas tem que ficar tacando pedra. Pra... Aí não dá certo. Ficava, se nós voltar e passar lá. Vamos lá, senão o Rafael vai estressar, coitado. Tá cansado? Cansado não, estressar. Essa palavra estressar também tá muito errada, que não é assim que se usa ela, né? Ele vai ficar mais cansado do que já tá cansado. Tudo bom, senhor? Aqui já é, olha o nome próprio, ó. Ladeira da Misericórdia. Tá todo mundo aqui assim, ó. Misericórdia. Ladeira da Misericórdia. Ô povo criativo, ô povo brasileiro, viu? E lá embaixo, bem do lado lá, é o centro de Recife, o rapaz nos ensinou. Olha só, daqui do alto, o mar, bem lá na frente, a igreja que nós estávamos está ali, ó. Interessante que lá nós estávamos no alto, agora é que nós estamos no alto. Dá pra ver lá embaixo, né? O mar é lindo, né? E as casas que são construídas aqui na ladeira. De... Então, de azul, né? Mesmo. Azul, verde. Azul, né? Verde. É. Verde mais escuro, verde mais azul. Thank you.
acreditar mais, duvidar menos, agradecer. Começar novamente quantas vezes forem necessárias, porque é na repetição que a realização floresce. Seja incrível para alguém. Aí está lá a J. Romani 2023 e a Madalena do ladinho. Agora nós estamos numa região onde tem pessoas que vendem pequenas lembranças. A distância dessa é o cara, né? De mim, nem toquei. Lugar onde tem artesanato, como vocês podem ver ali. Ali, ó. Bolsas. Aqui o pessoal tem umas igrejinhas que são feitas de pedras, mas que não está aqui agora. Eles parece que estão meio desanimados hoje, não sei. Eu vi ali atrás. Passadeiras ou toalhas, coisas assim. Aqui, algumas outras lembranças. Podia vir água mineral R$2. Ali. Uma de geladeira é 3, 2 é 5. Pessoal, lutando para ganhar o pão cada dia. Mas muito bem. E agora eu me encontro diante da Casa dos Bonecos Gigantes e Mirins de Olinda. Ali é onde está aquela pessoa olhando para fora. É a entrada. Está aberto. E aqui vende-se então produtos da região. Ali tem uma placa que está escrito Mulher Arretada, moda praia. E o lugar aqui é muito interessante. E nós vamos continuar ali, que o Rafael falou que ele tem uns lugares bons para a gente poder se alimentar. Olha só, estou de costa para um outro lugar também. Muito agradável aqui, ó. Tapioca da vovó. Ali dentro, pessoal, onde estão aquelas pessoas, só artesanato. E mais ao fundo, está marcado aqui, Clube do Chope de Pernambuco. Para quem gosta de um chope gelado, é ali o lugar, ok? De maneira que o calor hoje está convidativo para isso. Muito quente, mas muito quente mesmo. Aqui tem os repentistas, cara. É? É? Eu sei como é que é. É. Vou, ter, vou chegar ali na frente, que eu vou gravar para vocês, daqui do alto, do Observatório Astronômico, o mar. Certo? O calor hoje está arrancando mamona do pé, estourando verde. Achei interessante que esse dia eu falei para um rapaz assim, que eu estava passando um calor de 38 graus, que estava literalmente estourando uma mamona verde. Ele achou interessante, disse que nunca tinha visto esse tipo de conversa. Olha só, gente, daqui do alto, estamos vendo lá o belo mar, a cidade de Recife. Ali, ao fundo, devagarzinho nós vamos subindo e vamos gravando e conhecendo as belezas do nosso país. Estamos em Pernambuco, cidade de Olinda, no Observatório Astronômico, certo? Olha lá. Eu passei ali e eles não cantaram para mim. É, eu passei lá e eles não cantaram para mim, ó. Gente, esse pessoal aqui são os repentistas que nós temos aqui. Aí essa moça bonita passou ali, ó. Aí na hora eles vieram aqui, ó. Se tivesse um tempinho, eu ia dar o valor necessário pra eles. Mas como eu tô ali, não tem jeito. Tá certo? E eles são bons no que fazem, ó. Olha lá. Olha lá, olha lá. Tem mais moças aqui, ó. Lá vem a Madalena, juntamente com os demais, e eu continuo gravando eles aqui. Ela tá trazendo para mim um... Como é que chama esse aqui mesmo, bem? Esse aqui? Cremosinho. É, cremosinho. Cremosito. Gente, é o seguinte, nós estamos aqui num lugar que, para variar, é muito bonito. E aqui nessa casa de baixo, onde aquele rapaz está conversando e gesticulando, tem gente que fabrica artesanato. Com certeza fabrica artesanato ali e sobe aqui para vender, né?
Por quê? Porque eu tô passando aqui, eu tô observando. Não, acho que é lá mesmo, sim. Lá. É, pode ser também, né, Ben? É. Estamos passando aqui num lugar onde tem algumas barracas que eu não entendi, de tapioca, que eu não entendi até agora, porque ainda estão fechadas. Tanto o Rafael falou que nós vamos ter que nos alimentar em outro lugar. E ele na frente mais uma igreja. E sabe, gente, eu estou observando uma coisa interessante aqui, que a gente vê em todo o povo brasileiro, pelo menos na maior parte ainda, a boa receptividade que nós estamos tendo. Aqui atrás, ó, é artesanato, certo? Um local que a gente muitas vezes até passa desapercebido, mas ali está marcado Feira de Arte do Preto Velho. Então, vende-se ali artesanato. E eu que gosto dessas novidades, vou passando, vou vendo aquilo que eu posso comprar, vou comprando na medida do possível. E está sendo muito bom para mim, junto com a Madalena, junto com esse pessoal aqui, passear nessa região. Madalena ali dando uma olhada. O lugarzinho é pequeno, mas é muito aconchegante, gente. Um lugarzinho muito agradável de se ver, ó. Olha só, que coisa boa. Quem tiver por aqui ou vindo para cá, vai conhecer esse lugar com certeza. E vai gostar muito também. Ah, começou agora? Não assisti. Tá bom? Assisti o primeiro episódio. Tem um pequeno mirante aqui, né? Onde nós temos uma visão também do mar, também de Recife. Como sempre, cercado de igreja, né, Ademir? Nós estávamos naquela igreja lá embaixo, à esquerda. Aquela ali amarela, lá é a igreja da manga. É onde o Ademir conseguiu a manga. E aqui embaixo tem outra, que nós ali não fomos, né? Naquela nós não fomos, não. São várias, atrás dela, lá no fundo, tem mais outra. Que coisa interessante. E aqui tecnologia chegando, placas solares. É mesmo, placas solares, isso é muito bom. Muito bom. Nós estávamos lá dentro, eu acabei comprando um boné. Esse aqui é um presente que eu estou levando para uma pessoa muito especial. E estamos aqui nessa região onde ainda continua vários lugares para vocês que ao virem aqui levem uma lembrança. Um mapa foi feito para as pessoas ter noção de onde é que está. E aqui continua, tem um restaurante aqui embaixo. Embaixo também um gatinho, um sono muito gostoso, com certeza. Ali nós temos Gomes, artesanato e cachaçaria, café, sorvete. E algumas vezes aqui. Gente, quem vier aqui vem mesmo para o privilégio de passear e conhecer Olinda. Muito famosa essa cidade que eu não conhecia e vim conhecer. Que bom. Temos ali uma outra igreja. Alguns chapéus de couro. E ali nós temos uma outra igreja. Bastante barracas de vendedores com seus artesanatos. E aqui é a Igreja da Sé. Tem uma placa ali marcada Igreja da Sé. Bem diferente daquela que eu conheço lá na capital paulista. Um povo muito amoroso. Todo mundo aqui, ó, fazendo foto. Pessoas fazendo corpo. Pessoas trabalhando. Temos aqui um rapaz, um artesão, mostrando a sua arte. É o que eu falo sempre quando eu viajo. O povo brasileiro é um povo muito criativo. Se dependesse de nós, esse país não parava. Nós somos muito trabalhadores. Eu falo porque eu também sou um deles. E está ali um rapaz trabalhando, fazendo sua arte, para levar o pão de cada dia para casa. Com certeza. Mais pessoas aqui. E a Madalena está lá com a televisão.
Pois bem, meus amigos, estamos dentro da Igreja da Sé, aqui na cidade de Olinda, em Pernambuco. E olha só, esse vai descansar de verdade, viu? Bom, Madalena está lá na frente. E eu falando daquele ali que vai descansar de verdade, olha só, tem mais um aqui embaixo. E tem um outro aqui, que esse aqui tá numa folga. Dá uma olhada no sono disso. Dá uma olhada no sono desse. Olha. Muito bem, aí nós temos aqui turistas e temos também uma nave muito bem cuidada. Aqui nós temos alguns nichos, eu vou chamar de nichos, onde temos também móveis antigos. Ali é um confessionário, né? Aqui com certeza é onde ministra os louvores ou a palavra. Eu creio que a palavra mesmo do sacerdote vem dali. Aqui talvez seja a pessoa que é o cerimonialista. Eu não sei qual que é esse santo, não posso falar, porque eu não sei. E olha só, pessoal, pensa no trabalho dos artistas que fizeram essa arte. Pensa. E pensa em quanto tempo demorou. Creio que essas pedras não são fabricadas no nosso país e nem esses azulejos aqui. Penso que não. Pode até ser que eu esteja errado. Olha só. Vou continuar para cá. Temos aqui um trabalho feito em madeira. Muito, muito, muito interessante. E o rapaz me garantiu que aqui, saindo aqui... Ali é uma casa. É a casa do sacristão. É, diz que é a casa do sacristão aqui, ó. No fundo, olha só, e feito naquele sistema antigo, onde as paredes não utilizavam cimento, mas sim utilizava o barro mesmo, né? Bem trabalhado, e as pessoas então faziam casas duráveis. São paredes de mais ou menos, baseado por aqui, ó, de um metro, mais ou menos. Olha que interessante, né? Essa é uma porta que foi trabalhada com uma frase, uma mensagem, Rafael? Chico da Sé. O Chico da Sé. Quando eu morrer, com certeza eu vou para o céu. O céu é uma cidade de fé, de férias, férias, as boas que não acabam mais. Assim que eu chegar, pergunto onde mora a minha gente que foi na frente. E depois quero ir à casa de São Francisco de Assis para ficar com ele. Amigo de verdade, amigo de todos os dias, amigo mesmo, tão amigo, tão íntimo, o que eu hei de lhe chamar Chico. Esses são os nossos artistas que muitas vezes não são valorizados. Uma grande pena. E aqui tinha um rapaz que é um exímio desenhista, né? Que vende a arte dele, que Deus o abençoe. Eu estava ali agora e chegou um guia, eu não quis atrapalhar o trabalho dele, mas ele disse que aquela porta ali foi feita, aquela mensagem baseada por Mariano Suassuna. Pelo que eu entendi ele falar, foi isso. Suassuna é uma pessoa que se foi, mas que até hoje se fala muito dele. No YouTube está cheio de
vídeos que postam dele. Olha só aqui também. Olha só, gente, que capricho, gente, ó. Eu não sei, mas antigamente eu acho que era ouro que estava aqui. Eu penso que sim. Vamos continuar para cá. Um mural. E agora, saindo de dentro da igreja, nós temos então uma outra visão que, sinceramente, me deixa deslumbrado. Simplesmente lindo o lugar. Olha lá. Dá só uma olhada na beleza disso daqui. Tá vendo? E no meio dessa mata, as casas que foram construídas ainda estão ali, ó. Dá uma olhada só. No meio da mata. Praticamente fechada, né, gente? Dá pra vocês verem aqui, ó. E o mar e seus tons maravilhosos, ó.